Quando secou, ficou extremamente forte. Para liberar a fumaça, ele criou um tubo especial de ventilação. A saída foi posicionada mais alta para impedir que a água da chuva entrasse. Isso tornou a lareira segura e durável. Para facilitar a entrada e saída, ele ampliou o acesso vertical. Agora não só ele, mas também seus 2 cães podiam entrar e sair facilmente. Cada pequeno detalhe foi cuidadosamente planejado. Depois que a estrutura ficou pronta, ele acendeu uma fogueira com madeira e grama seca na lareira. A luz quente iluminou todo o abrigo.